em cima do São Lourenço. Sinute mais uma vez domina, avança, toca pelo meio, vai tentar o lançamento, parte ali pela esquerda, tentou inversão, ai, passou, hein? Cara a cara com o Danilo, lá vem bomba, Danilo, sensacional, salvou a chave! Que bola perigosíssima com o Bas lá pela esquerda, olha o lance, que bola venenosa! Mas teve um toque no meio do caminho ali que tirou completamente o cara.